Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Checar trem recolhido. Trem de pouso. Altitude, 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 altitude. Trem recolhido. Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Sistemas avariados. Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Altitude, altitude,
Sistemas avariados. Sistemas avariados. Altitude, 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 altitude. Trem recolhido. Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Checar trem o trem recolhido. De pouso. Checar trem recolhido. Trem de pouso. Sistemas avariados. Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Altitude, altitude.
Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Checar trem de sistemas avariados. Checar o trem de trem recolhido. Sistemas avariados. Trem recolhido. Trem recolhido.
Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Checar trem recolhido. Trem de pouso. Checar trem recolhido. Trem de pouso. Altitude. Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Altitude. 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 Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Trem recolhido.
Altitude. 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 Sistemas avariados. Trem recolhido. Altitude, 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 altitude. Altitude, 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 altitude. Altitude, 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 altitude.
Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Trem recolhido. Trem de pouso. Altitude, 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 sistemas avariados. Altitude.